mexendo com a coisa. Eu falei, que você tá pensando que você veio aqui pra ver Cláudia Leite? Calypso. Você vê Lady Gaga? Não, você é Madonna, tá? Pedro quase cagou na calça. Nunca tinha visto. Só o ensaio. Imagina que eu devia ver o show. Perto, quando nós estávamos lá, quase morrendo. Vamos ficar aqui mesmo, que aqui a gente toma uma aguinha, né?